Eu nasci de 7 meses, lutei muito para viver e consegui. Fiquei com muita saúde, me tornei uma mulher muito forte, grande, esportista. Fazia tudo com muito afinco, conseguia fazer 10 coisas ao mesmo tempo. Sempre fui muito batalhadora. Já estou há 35 anos nessa área, na profissão. Mas sempre tem algumas coisinhas que as mulheres vão procurar os médicos. Daí eu tive um problema de intestino e o médico pediu para eu olhar e procurar o meu médico ginecologista. Pois bem, eu já tinha tirado naquela ocasião, já tinha tirado o ovário. Tinha tirado o útero, digo, e as bolinhas eram no ovário. Fui fazer os exames pré-operatórios para minha cirurgia e uma moça que fez o exame disse que não tinha gostado daquelas imagens. Eu me apavorei, corri para o meu médico e falei: "Escuta, o que que está acontecendo? Tem alguma coisa ruim?" Ele falou: "Não, não é nada não. E se tiver, quando a gente fizer a cirurgia, a gente vai fazer uma biópsia e vai ver o que que é." Bom, eu sou leonina e, como toda leonina, também não aceita uma coisa muito fácil. Eu gosto das coisas bem explicadas e não respostas vagas. Procurei uma amiga que também tinha tido um problema sério e ela me falou: "Cláudio, por que que você não vai procurar uma oncologista num hospital de renome? Você pode, você vai procurar e veja o que que está acontecendo." Procurei uma oncologista num hospital excelente. E essa oncologista falou assim: "Não, ele está certo, só faz a biópsia quando você fizer a cirurgia, mas vamos fazer um outro exame com contraste." Bom, isso foi assim: descobri num dia, no outro dia eu fui na médica, no outro dia eu já estava marcada para fazer o exame. Fui fazer o exame, não contei nada para minha família, não sabia o que era, nem para meu marido, nem para ninguém, fui fazer o exame. Peguei o resultado do exame, que nesse hospital saí no mesmo dia, e fui conversar com a médica. Ela falou assim: "Olha, o seu ovário, eu acho que é só umas bolinhas mesmo que vai sair na cirurgia, mas apareceram outras coisas no seu corpo. Apareceram 3 imagens muito ruins, duas na virilha e uma no mediastino." Claro que eu desesperei, claro que eu fiquei doida. E ela falou: "Vamos fazer uma biópsia?" Eu falei: "Agora." Sem contar para ninguém. Quando eu falei para ela que eu não tinha contado para ninguém, ela falou: "Chama sua família, chama seu marido. Você precisa das pessoas do seu lado." Mas eu não desisto. Na mesma hora eu falei: "Eu vou chamar todo mundo, mas pode marcar para amanhã." Marcamos para o dia seguinte e fiz a biópsia na virilha. E foi constatado que eu tinha linfoma de Hodgkins e já estava bem avançado. A minha cirurgia, que era do ovário, foi desmarcada, todo mundo ficou desesperado. E ela falou: "Nós vamos começar o seu tratamento na semana que vem." Isso tudo aconteceu em 4 dias, gente. Em 4 dias eu fui diagnosticada, em 4 dias eu tomei uma decisão que eu faria o que fosse preciso. O que me falaram que eu teria que fazer eram 25 sessões de quimioterapia e depois a gente ia avaliar. Comecei a minha quimioterapia, a minha família toda do meu lado, o meu marido do meu lado, minha irmã, todo mundo ali. Até o dia que eu comecei a quimioterapia, eu pensei que nada ia acontecer comigo. Nada. Que era uma bobagem, era tomar um remédio para dor de cabeça. Mas na primeira sessão de quimioterapia, que eu senti o meu corpo ferver, eu senti que a coisa era séria, que uma quimioterapia não é para qualquer pessoa. Quimioterapia são para fortes. Quimioterapia é uma coisa muito agressiva. Ela mata a doença, mas ela também mata as coisas boas que tem dentro de você. O tratamento de câncer, ele é muito ruim, mas ele é muito bom também, porque hoje nós temos medicamentos que podem nos ajudar. Então, tudo isso serviu para algumas coisas. Primeiro, para você parar e ter o seu tempo de olhar para você, de fazer os seus exames, de ver o que que está acontecendo na sua vida, o que que você precisa fazer, se tem alguma coisa fazendo mal para você,
se você tem que mudar o seu padrão, se você tem que mudar seu ritmo de vida, se você tem que procurar ajuda. E outra coisa também que eu aprendi com essa doença: a gente não é garota superpoderosa. Nós não somos onipresentes, onipotentes. Ninguém é onipresente, ninguém é onipotente e nós precisamos do outro. Se eu não tivesse a minha família do meu lado, os meus amigos, uma excelente médica, eu não estaria aqui. Porque até hoje eu faço exame todos os meses, eu faço todas as medições, tem algumas umas sequelas ainda que eu estou cuidando, algumas coisinhas, eu tenho certeza que eu não vou ter recaído, eu tenho certeza de tudo isso, mas eu quero dizer para vocês assim, acima de tudo tem que acreditar. Acreditar em Deus, acreditar na ciência e tem que tentar. Porque se você já começar desistindo, você não vai vencer essa doença. Ela é ruim. Ela é má, mas a gente é muito mais forte e a gente pode vencer. Só depende da gente procurar um médico, fazer um diagnóstico precoce e correr atrás. Correr atrás e fazer tudo o que os médicos falam. Tudo. E à noite, quando você for dormir, você reza e agradece, porque você não está sozinha e você vai vencer. E se precisar, contem comigo.